Salve, salve, pessoal. Olha a chuva que tá, mano. Cê é louco. Olha a chuva que tá, mano. Mal chuva da pena, mano. Trabalhar na chuva. Meu Deus. Só Deus pra me ajudar, hein. Como que vocês estão? Se inscreve no canal. Vamos chegar a 300 agora. Chegou 200. Valeu aí, pessoal, por tudo, hein. Chegou 200. Chegar a 300 agora. Tá mal chuva. Mal chuva. Vou lá em casa pegar a roupa. Desci pra tomar o banho. É louco. Falei que eu ia gravar pra vocês. Eu gravo na chuva ainda. Com vocês, hein? Segue nós. Banda pra família inteira, hein? Olha a chuva que tá. Tá todo molhado. Isso é louco. O que eu tô fazendo na vida? Eu sei. Hoje é sabadão. Daquele jeito, tá tudo molhado. Daquele jeito. Ó a ambulância. Isso é louco. Não tô mentindo não, tá? A ambulância. Eu, hein? Cada um. Chuvinha boa. O que vocês querem ver aí no vídeo? Manda aí pra mim nos comentários, beleza, pessoal? Só segue nós. Boa, boa. Boa, boa. Gosto tanto de vocês aí, pessoal. Só segue nós. Vamos curtir esse carnaval aí. Eu vou gravar pra vocês, beleza? Carnaval, se eu for sair, um broquinho, vou gravar pra vocês, beleza? Chuva é de Deus. Obrigado por essa chuva. Ai, ai. Nossa, chuva. Mais chuva. O tempo tá feio, hein? O tempo tá feio. Eu acho que vai chover daqui a pouco de novo. Tá chovendo, né? Eu acho que vai ser a noite toda. A noite toda na chuva. Mas tá bom, né? Já quero filmar. Daqui a pouco eu vou trabalhar. Trabalhar na adega, né? Como vocês sabem. Trabalhando na adega. Boa, boa, né? Final do ano, quero estar com minha motinha. Eu vou estar, fé em Deus. Me organizar na minha vida. Eu não sei falar direito, né? Vocês sabem. Mas amo a minha vida. E ter minha motinha. Olha a chuva, olha. Tá chuva forte. Chuva mais fraquinha. Mas isso é louco. Chegar. Vou entrar às 7 horas na adega. Sair às 3 da manhã. Vai ter stories pra você ainda hoje, beleza? Pessoal, quer assistir o vídeo aí? Assiste o vídeo, manda pra família inteira. Beleza? Aqui, pessoal louco. Eu sou um deles. Na chuva gravando pra vocês. Isso é louco. Só louco mesmo, hein? Esse vídeo vai sair daqui a pouco. Beleza, pessoal? Mas não deixa o vídeo guardado. O vídeo vai sair. É na hora. Pega o celular, gravo na hora. Vamos bater 300 aí, pessoal. Daqui a pouco eu vou bater 300, hein? Bateu 200. Obrigado por tudo, hein, pessoal. 200 seguidores eu tenho agora. Vou bater 300 até a final da semana. Será que bate? Vamos aí, pessoal. 300 então. Acabou a água? A água tá fraca, mano. Não tá achando até lá. Vamos bater, pessoal. 300 então. Bater 200. Sério. Tô entendendo, acabou. Feio é você! Que isso? Não fala, tô gravando. E eu quero saber se tá. Cada um, hein, pessoal. Obrigado por tudo, hein? Até daqui a pouco. Stories vai ter hoje, hein? É nóis, falou, é.